Olá, seja bem-vindo à Vanguard, eu sou o Guilherme e hoje a gente tá com um brutal M156. É um motor da AMG, um V8, que equipa essa C63, uma C63 2008 e, ao contrário de muita gente imagina, esse motor ele não é 6.3 litros, a litragem desse motor é 6.2 litros. Mas mesmo assim, 6.2 litros num V8, a gente às vezes perde a noção de quão grande é esse motor, de quão brutal é esse motor que a AMG fez. Só para título de comparação, vamos dar uma voltinha aqui, ó. O que a gente tem primeiro? Aqui eu tenho uma S500. A classe S é 3 categorias acima, 3 degraus acima da classe C. Então a gente tem a classe C, classe E, classe S. Essa não é uma AMG, mas a S500 vem com um V8 e esse V8 é de 5 litros. Lá é 6.2. Vamos continuar aqui, ó. Aqui a gente tem uma M3, era a concorrente direta de mercado da C63. Esse cara também tem um V8, só que esse V8 é um 4 litros. Propostas completamente diferentes. A gente já gravou um vídeo explicando de como que funciona esse motor. Eu vou deixar aqui no card para você dar uma olhada. Mas, para título de comparação, 6.2, um V8 também, 4 litros. E vem para cá, vamos continuar. Aqui a gente tem um V12, esse V12 é 5.6 litros, são 4 cilindros a mais e ainda falta litragem, não chega do que esse brutal de 6.2 litros que a AMG fez, tem em termos de curso de virabrequim e bord cilindro, né? Enfim, é um motor muito interessante, ele saiu toda a linha AMG na época ali de 2005 a 2012, 13, foi substituído pelo 5.5 litros. Eu vou deixar um vídeo aqui que a gente já fala de um projeto que a gente fez numa ML63 com o sucessor desse cara. Mas o M156, ele foi oferecido em toda a linha AMG dessa época. Então, na C63, na E63, na S63, na ML63, na SLS, 63, uma versão que chamava M159, teve algumas modificações de miolo, cárter seco, era o motor da época da AMG, certo? Mas tem uma curiosidade, na C63 a AMG entregava esse motor com 457 cavalos de fábrica e o mesmo motor no mesmo ano que equipava a E63 entregava 527 cavalos mais aproximadamente. Se é o mesmo motor, porque tão grande essa diferença entre os cavalos, né? E torque também, né? De 60 para 66. A gente vai falar disso nesse vídeo. A gente vai explicar as diferenças desse M156 da C63 para uma E63, por exemplo. Lembrando também que depois, lá em 2010 em diante, a C63 foi atualizada para o que a gente chama de pacote P30. E no pacote P30, o mesmo motor produzia 507 cavalos aproximadamente. Enfim, por que tanta diferença entre esses carros? É o tema desse vídeo, a gente vai falar disso, mas primeiro, para você entender por que que tem essa diferença, você vai ter que entender como é que funciona um acelerador eletrônico que equipa esse carro e todos esses outros que a gente já falou aqui. Então vamos falar um pouco de acelerador eletrônico agora. Coisa chata, né? Mas antes de falar de acelerador eletrônico, esse carro entrou aqui para a gente fazer um serviço comum, serviço de troca da junta da tampa de válvula. A gente tem aqui o M156 desmontado. A gente desmontando, a gente consegue ver como é que está a situação de lubrificação desse carro, como é que foi o histórico de lubrificação. Está aprovado, certo? A gente percebe aqui pela aparência aqui do cabeçote, né? A gente não tem borra, o verniz é super baixo, né? São só algumas superfícies aí que a gente tem essa coloração um pouquinho mais amarela. Esse carro trabalha de fábrica com um lubrificante de grupo 4, polialfa oleofina. É um excelente lubrificante e aqui ele já também já passou por algumas trocas com o Motul 8100, que a gente oferece aqui na linha Excess. Supera a norma que a Mercedes classifica como homologação de lubrificantes para esse carro. Serviço comum que a gente faz aqui, a gente está trocando a junta das tampas de válvula, um vazamentinho, você desliga o carro, acaba pingando lá no escapamento, sai aquela fumacinha e o carro consome um pouquinho de óleo. Coisa simples. Outra coisa que a gente fez também nesse motor foi trocar os coxins de motor. Dá uma olhada. Esse aqui é o coxim, é onde o motor fica apoiado.
o coxim fica preso à carroceria. E aqui com o torque, né? E esse 6.2 não é qualquer torque que esses caras aguentam, são 60 kgf nesse carro aqui. Esse coxim, especificamente, já chegou na vida útil, final da vida útil dele. A gente percebe que o motor já estava até encostando, estava dando bastante vibração. E eu consigo mexer esse coxim hoje com o dedo. Por quê? Porque ele está quebrado. É um coxim também que funciona com fluido hidráulico para amortecer essas vibrações. A gente percebe que esse fluido também já vazou por todo o coxim. Serviço simples para um carro já de mais de 10 anos. Os componentes de borracha, eles vão ressecando com o tempo. Nada demais. Já trocamos os dois, mas agora vamos falar de acelerador eletrônico. Você não vê a hora de saber sobre acelerador eletrônico. Mas é importante você descobrir por que que tem essa diferença. A gente vai mostrar agora por que que ele sobe com 457 cavalos. Bom, então para falar antes de acelerador eletrônico, vamos falar de acelerador e borboleta como um princípio básico. Funcionamento básico dele. Aqui a gente está num carro que é de acionamento mecânico, certo? Então eu tenho um pedal do acelerador e eu tenho um cabo de aço conectando ele até a borboleta. E toda vez que eu pressiono o pedal, esse cabo ele é esticado e abre a borboleta. Eu solto o pedal e a borboleta fecha. Muito simples, certo? O problema do acelerador mecânico é a própria folga que a gente acaba tendo aqui, né? Sensibilidade não é muito legal. Hoje em dia isso não existe mais, são poucos casos que saem com esse tipo de borboleta e hoje tudo isso é feito eletronicamente. Então vamos ver como é que funciona em um carro com sistema eletrônico. Ó, aqui a gente já está com um carro mais moderno que tem um sistema eletrônico de controle de acelerador, certo? Então a gente troca o cabo, a borboleta e o pedal por quatro outros componentes. O primeiro dele é o sensor de posição do pedal. O próprio pedal do acelerador é apenas um sensor, é um potenciômetro. O princípio de funcionamento dele é muito parecido com aqueles que regulam a intensidade de luz lá na sua casa. E o segundo é o próprio módulo do motor, que recebe as informações desse sensor, ou seja, o quanto eu estou pisando no acelerador. Depois, o próprio software que está instalado no módulo, que dá as indicações do que o módulo tem que fazer com esse sinal. E isso é basicamente, ele vai devolver uma atuação no quarto componente, que é a própria borboleta, que nesse caso, ela é movimentada por um motor elétrico dentro dela, certo? Então, esses quatro componentes trabalham em conjunto para fazer a aceleração do carro, para extrair torque desse motor, certo? Então, o princípio é muito básico. Você pisa o motor, você abre a entrada de ar no motor, quanto mais ar vai entrando, mais torque vai ser produzido pelo motor, certo? Beleza. E o que que acontece especificamente no software da C63? Acontece o seguinte, quando você está lá pisando até o final, ou seja, você está dando o comando para o motor, produz o máximo de torque que você conseguir e você sustenta isso, né? Você iria imaginar que a mesma coisa que acontece aqui no teu pedal, no teu pé, está acontecendo lá na borboleta. Mas no software que está instalado na C63, certo? Existe uma instrução que o módulo acaba retirando um pouquinho de borboleta conforme o giro do motor vem aumentando. E nesse modo, na verdade, o módulo acaba fechando um pouco da passagem de ar do motor e é isso que causa a falta aí dos 60 cavalos, que na C63 é um carro que vem com menos potência, certo? Então é como se você estivesse apertando até o final, mas o carro, conforme o giro do motor vem subindo, ele vem fechando a borboleta automaticamente. Então isso está registrado dentro do módulo do motor e o motorista não tem qualquer controle sobre isso, certo? Então o carro ele fecha a borboleta conforme e você está lá pisando, certo? Você está com o pé no fundo e o carro vem tirando borboleta. E aí você tem lá a C63, um motor 6.2 litros, produzindo só anêmicos 450 cavalos, certo? E se a gente modificasse esse software, se eu pegasse, por exemplo, o software da M63 e gravasse dentro da central do motor, será que o carro produziria mais potência? Na verdade, a gente consegue fazer muito mais na programação.
E é isso que a gente vai falar agora do nosso kit de estágio 1, onde um dos componentes desse kit é a própria programação que a gente desenvolve aqui dentro. Então vamos falar dela agora. Ok, agora que você entendeu um pouquinho melhor como que funciona a borboleta, o acelerador e como que a MG fez para diminuir a potência aqui na C63, chegou a hora do dinamômetro e a gente divulgar os resultados. Mas antes, essa C63 merece uma menção honrosa. Lá em 2008, na verdade, esse carro e esse motor foi o que consolidou a MG no mercado aqui no Brasil como um carro sério, certo? A gente lembra lá a BMW indo também com a M3 pro lado do V8, com uma filosofia completamente diferente, e a MG entrando para um lado mais de litragem, torque e até um motor que gira razoavelmente bem, né, ali por volta dos 7000 RPM. Esse carro original mediu aqui 57 kgf de torque e 420 cavalos na roda, lá dos 557 originais. E após a nossa reprogramação ele de estágio 1, o estágio 1 envolve os filtros em box KN e uma reprogramação, nesse caso a gente fez para Podium, nós chegamos aí aos 480 cavalos na roda e 62 kgf de torque, tá? Muito mais próximo aí da M63, da ML, enfim, dos outros carros da MG que tem esse motor M156, mas estão trabalhando ali no auge da sua eficiência volumétrica, sobretudo depois dos 5000 RPM, que é a faixa onde a borboleta na C63, conforme a programação original de fábrica, começa a fechar, e nessa forma o motor começa a admitir menos ar e consequentemente produz menos torque e consequentemente produz também menos potência. Que a gente divulga aqui são corrigidos pela norma SAI com 12% de correção, tá? Lembrando que isso aqui é um carro aspirado, nós estamos aqui em São Paulo, né, a aproximadamente 92 kPa de pressão atmosférica, a temperatura ambiente também, umidade relativa, todos esses fatores influenciam diretamente num carro aspirado, tá? Não é o caso dos turbos, todos os carros turbos que a gente divulga aqui são sem correção. Bom, essa é uma programação que visa explorar o potencial da C63, e a gente chega ali com esses 480 por volta de 515 cavalos no motor. É um pouquinho menos ainda do que a gente encontra na M63, na ML, e isso se deve ao fato do coletor desse carro, o coletor de escapamento da C63, ele é diferente nesses outros carros. A C63 trabalha com um coletor muito mais restritivo e isso influencia também diretamente na potência final que esse carro consegue produzir. Mas mesmo assim, essa é uma programação bem tranquila. A gente fez aqui nesse caso desse carro para pódio, mas a gente consegue ganhar também ou muito mais cavalos aí entrando para um estágio 2+, onde a gente troca o coletor e remove aí, nos casos que são para uso de track day, em uso de competição, os catalisadores, né? Nesse caso aí a gente vai ultrapassar aí os 540 cavalos de motor e podendo chegar aí próximo dos 550 também. É uma programação bem simples, né? Acho que ficou claro como é que a gente faz o trabalho aqui. A programação é feita aqui na Vanguard, o desenvolvimento, a calibração é feita pela gente, né? E também você acompanhou a nossa parte de oficina, né? Todos os serviços que a gente oferece aí para a linha da Mercedes, até no caso da C63, né? Com trocas aí de coxinha de motor, óleo do motor, os freios, né? Que são bem problemáticos aqui nessa década da MG, né, com aqueles furinhos e tal. Na Vanguard a gente oferece uma solução completa para você de manutenção, revisão e preparação desses e outros carros importados também. Não se esqueça de se inscrever no canal se você estiver aí no YouTube para acompanhar outros resultados que a gente vai lançar
ainda para essa plataforma. Inscreve-se também no nosso Instagram, seguindo a gente com AVGDPM. A gente também posta muito desses resultados nos nossos stories, né? O pessoal que está acompanhando lá no Instagram pega muito do desenvolvimento que a gente faz aqui no dinamômetro no dia a dia, né? E depois esses carros viram vídeos aí no YouTube que você está assistindo agora. Se você também tiver alguma dúvida, não deixa de visitar a gente aqui em São Paulo, na Zona Sul. Faça o acesso pela Marginal Pinheiros, ali pela Ponte Estaiada, na Avenida Morumbi 8641. Vai ser um prazer esclarecer todas as suas dúvidas que você possa ter sobre a C63 e outros AMGs aí, toda a linha Mercedes, enfim. A gente trabalha bastante com esses carros aqui. E esse vídeo fica por aqui. Espero que você tenha gostado e aprendido uma coisa nova aí em relação ao motor M156. Senhor motor, adoramos esse motor aqui. Trabalhamos aí há muito tempo mesmo, né? Espero que essa programação aí consiga explorar, deixar esse cara no seu auge, no seu verdadeiro potencial, certo? Esse vídeo fica por aqui. Obrigado e até a próxima.